Futebol Clube Felgueiras é um clube português que foi fundado em 1932 e localiza-se em Felgueiras. O clube foi fundado em 1932 e refundado em 2006, com a designação de Clube Académico de Felgueiras. Voltou à sua denominação original em 2013. O seu atual porta-voz da Comissão Administrativa é o Sr. Eduardo Teixeira. Os seus jogos em casa são disputados no estádio Dr. Machado de Matos. O Futebol Clube Felgueiras foi fundado em 1932 em Felgueiras. Foi o principal clube da cidade, encontrando-se na Associação de Futebol do Porto, fazendo o seu percurso desportivo ao longo da sua história de vida, essencialmente nas divisões de futebol distrital daquela região. A partir da década de 80, o Futebol Clube Felgueiras entrou nos campeonatos nacionais de futebol. Da temporada 1982-1983, conseguiu o seu primeiro grande feito nacional, quando venceu a sua série na 3ª Divisão Nacional e garantiu a presença na 2ª Divisão Nacional. Em 90 que o clube felgueirense esteve no culminar da sua história, pois, escassos anos depois de ter conseguido chegar ao segundo patamar de futebol português, atingiu na época de 1995-1996 um lugar na primeira divisão. Como surpreendente, a equipa então treinada por Jorge Jesus conquistou o terceiro lugar na tabela classificativa do Campeonato Nacional da 2ª Divisão em 1994-1995, garantindo a última vaga que permitiu acesso à primeira divisão nacional. Na sua participação no Campeonato Nacional da 1ª Divisão da época de 1995-1996, o Futebol Clube Felgueiras teve no seu plantel jogadores como Sérgio Conceição e Fernando Meira. Chegou a ser o clube sensação, realizando uma primeira volta notável, posicionando-se sempre nos lugares da frente da tabela classificativa. Quais foram as pessoas mais importantes para o clube? Bom, as pessoas mais importantes para o clube são sempre os sócios e os simpatizantes. Quanto, digamos, ao clube, este é um clube com uma longa história e, efetivamente, teve ao longo do seu historial, o clube teve as suas fases. Teve uma paragem na Segunda Guerra Mundial, foi reativado em 1953, com muita força. Foi quando o clube começou os campeonatos oficiais. E, novamente na Associação de Futebol do Porto, subiu de divisão, chegou à primeira distrital e teve depois, durante a década de 60, digamos, uma estabilidade sempre no distritais. E, com os finais da época de 70, o clube deu um passo significativo, chegou aos nacionais, à terceira nacional, chegou à segunda divisão nacional e chegou, inclusive, já nos anos 90, à primeira liga. Quais os momentos mais importantes para o clube? Bom, os momentos mais importantes, evidentemente, são aqueles que nem os sucessos desportivos. Logicamente, quando há sucesso desportivo, é um momento importante. Mas os momentos importantes, do meu ponto de vista, é sempre o dia-a-dia. É o clube estar estável, é o clube estar a trabalhar, é ver essas centenas de jovens a praticar desporto, a treinarem todos os dias à noite, é vê-los ao domingo a jogar. E isso é que é, efetivamente, os momentos importantes do clube. O sucesso desportivo vem depois de um trabalho que tem que ser feito de organização, com métodos, com planeamento, e que depois acontece nos sucessos desportivos, conseguimos trabalhar bem e, com certeza, tivermos o apoio da sociedade felgueirense neste projeto. Quais foram para si os momentos mais importantes no Felgueiras? Que regressei foram as duas subidas seguidas que nós tivemos, há coisa de duas épocas atrás, subimos duas vezes e acho que foi um dos momentos mais marcantes até para as pessoas de cá da terra. Quais foram para si os momentos mais importantes no Felgueiras? Todos eles, principalmente os jogos aqui em casa, onde geralmente temos uma moldura humana apreciável. São jogos que um jogador gosta. Ainda não tenho assim um momento que me deixe como uma subida de divisão, como algo marcante na carreira de um jogador, mas se tudo correr bem, ainda espero ajudar o Felgueiras a ir a patamares superiores no nosso futebol. Aí sim irei-me sentir realizado como jogador Felgueiras. Acha que o Felgueiras tem futuro? Eu penso que sim, embora cá em Felgueiras o futebol é bastante complicado, mas penso que se todas as pessoas agirem tipo com digamos em concordância, e se todos ajudarem ao seu futuro, penso que vai tem todas as condições para ter sucesso. Descreva o Felgueiras numa só palavra. Pá, para mim, Felgueiras é tudo. Amor, porque é a minha cidade. Grande. Ambicioso.